Salve rapaziada, passando rapidinho para falar sobre o CSGO Fest, novo parceiro do canal. Lá tem vários games onde você pode multiplicar o valor de suas skins. E o melhor é que usando o cupom R41CORTES, você ganha $1 para poder usar no site, além de um bônus no seu depósito. Link na descrição. Esse que é o foda. Mano, eu não sei, velho. É foda, Togão, não dá pra você me falar que esse lobby não dava. Não dava esse jogo, velho. Não dá, não dá. Primeira coisa, gente, não aceita mais o Sangras. Ele é um telador, 8 telas. Falo mesmo, pô. Eu falo. Já faz um mês que eu tô falando, meu. O Sangras é 20 telas. Eu jogo... Eu sou burro. Eu jogo toda manhã uma pra falar que ele é telador. Toda manhã ele faz um mês. Que eu jogo uma com ele e tomo um abalo. Ele é telador, cara. Pegou. Ó, oh, tô criando, hein. Ô, o BT entrar no meu lugar aí, tem que trabalhar. Eu jogo, trabalhar. Eu jogo. Não, chama outro aí, porque eu tô aposentando agora. Travou a cama de mim, velho. Travou a cama de mim de novo. Caralho, a cama dele toda vez que me dá um hit é isso? Travou no tiltado ainda.